falei para sempre. Thank you.
agora, porque tocar assim embaixo não era diferente o suficiente, a gente vai tentar outra parada também. É, vocês vão conhecer meus amigos gringos aqui da Escócia. Paul! Hey Paul, come! Come here! Yeah, Paul! He's making a... Ele tá fazendo um documentário que vai pra Escócia, que é sobre o verdadeiro Brasil. E parece que Anônimos é verdadeiro rock também no Brasil, de Manaus. Ele vai estar cobrindo todo o evento e tal. E mais que isso, eu vou ter uma participação especial hoje do Josh. Josh, my man. Então, essa é a paranoia Becoming Paranoid. Essa música, pra quem não lembra, é assim. Quero dança, quero riso, quero as luzes.
até ia apresentar uma nova que nós compusemos também, mas o propósito disso aqui, e eu não mencionei, é lembrar que a banda existe, ponto um. Segundo, que a banda existe e tá lançando um álbum, que apesar de toda a demora, e eu espero que vocês compreendam, porque são nossos bolsos, cachorros? Bolsos, orçamentos, etc. Mas tá pronto, tenham fé. E essa vai ser pro próximo, mas vale a pena mostrar pra vocês. É sobre a música. Não quero te
tocar uma das mais antigas, que é tão antiga que nem no primeiro álbum tá entrando, mas tá aí. Exclusivo pro Alienígena hoje. Baixo. Rock and roll.